Tô pegando aqui pra vocês, gente, as imagens bonitas aqui na paisagem. Entendeu? Gente, eu tô filmando aqui as paisagens. Aqui no fundo passa o rio também, o córregozinho. Tá lá no fundo. Tem um pé de manga aqui também. Lá no fundo, lá a água. Dá um cruze pra vocês verem, mas não dá pra ver direito. Lá no fundo tem uma água. E olha que coisa mais bonita aqui. Filmando as árvores. Gente, ó, que lugar gostoso. Aqui embaixo tem até um lago passando. Olha que maravilha aqui. Aqui deve ter até cobra, né? Mas aqui é muito gostoso. Olha o barulhinho da água. Escuta só. Maravilha, tá vendo? Que gostoso esse lugar. Tem um pau aqui, ó. Ai. Olha pra você ver que legal. A água passa aqui embaixo. Se pudesse você filmar aqui, ó. Muito bom. Subi, já desceu. Foi lá na, Gente, na agora ponte. subir, né? Desci. Agora vamos Vai lá. ter que subir, vamos lá. Vamos subir, bora lá. Acompanha ele. Sem cair. Vamos lá. Bora. Eu acho mais fácil de subir do que descer, viu, gente? Olha só, se ela cair, Olha. vai ser bonito. Vai parar lá embaixo. Tem os mosquitinhos bem caprichados aqui também, viu? Morde a gente. Então, gente. Aqui o bambu. Olha lá, vocês verem que coisa bonita. A árvore aqui. Olha que árvore mais linda, né? Muita sombra boa aqui, viu? Nossa, uma delícia. Tudo de bom. Um pé de café, para vocês que não conhecem como é que é o pé de café, é isso aí, ó. Tá vendo? Tá cheio de café. Olha pra você ver. Daqui uns dias já pode colher, ele vai ficar vermelho. E aí já pode estar colhendo, ó. Vendo as galhas cheias de café? Isso aí é café. Delícia aquele cantinho lá, tá vendo? Olha lá que bom. Tudo verde. Agora é época de chuva, né? Tá muito bom. Olha lá. Acompanha a gente aí pra você estar vendo aí que lugar mais gostoso. Estou filmando aqui, no sítio aqui, próximo da cidade. Lugar bonito. Tudo uma filmagem aqui dessas vacas. Já está lá longe, pastando. Mas uma coisa muito bonita. Olha que coisa linda. Ela está de longe olhando pra gente, também cismada. Também estou longe dela. Muito verde, olha lá. Tá vendo? Sítios legal aqui. Um top. Muito bom, né?